Boa tarde a todos. Declaro aberta a primeira audiência pública para discussão do projeto de lei orçamentária do município de Taubaté para 2016. Para compor a mesa dos trabalhos, representando neste ato a Câmara Municipal, convidamos o senhor Plínio dos Santos, gerente de finanças, a assumir o seu lugar. Representando nesse ato o Instituto de Previdência do município de Taubaté, convidamos o senhor Diogo Antônio de Toledo, chefe de divisão financeira, e Ricardo de Azevedo, procurador jurídico, a assumirem seus lugares. Representando nesse ato a Universidade de Taubaté, convidamos o professor mestre Francisco de Assis Coelho, assessor técnico da Pró-Reitoria de Finanças. Representando nesse ato a Fundação Caixa Beneficente dos Servidores da Unital, convidamos a professora mestra Marisa Marques, diretora de administrativo. Representando neste ato a Fundação Universitária de Taubaté, convidamos o Wellington Luiz de Gouveia, contador. Representando neste ato a Fundação de Arte, Cultura, Educação, Turismo e Comunicação da Universidade de Taubaté, convidamos o professor Dr. José Felício Muradi, presidente. Representando neste ato a Fundação de Apoio à Pesquisa Tecnológica e Inovação da Universidade de Taubaté, convidamos o professor Dr. Luiz Carlos Loureano, tesoureiro. Registrar a presença da Alaide Galvão, assessora parlamentar da vereadora Graça, Kênia Carla, assessora da vereadora Poliana Gama. Sejam todos bem-vindos. Assessora parlamentar da Vera Saba, vereadora Vera Saba, obrigado pela presença. Vereador Jofre Neto, seja bem-vindo. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereadora. Senhor presidente, após intensos estudos junto com toda a equipe técnica do mandato, nós analisamos que o projeto que vamos discutir, que deveríamos discutir aqui hoje nesta Casa de Leis, essa audiência, ela não poderá ser realizada. Eu solicito a suspensão dessa audiência. Ela deve ser retomada pela Prefeitura Municipal de Taubaté, com a realização de audiências, pela flagrante violação da Constituição Federal nos termos do artigo 165, inciso 3º, parágrafo 2º. A violação da lei orgânica no seu artigo 188, inciso 3º, e também da violação do regimento interno desta casa no seu artigo 211, incisos 1º e 2º, das alíneas de A a F, também da violação da lei de responsabilidade fiscal no seu artigo 48, parágrafo único, inciso 1º e 2º, e violação do Estatuto da Cidade no seu artigo 44. E eu gostaria, senhor presidente, só um segundo. Senhor presidente, eu gostaria de destacar, em relação ao encaminhamento dos procedimentos aqui, e também em respeito a todos os componentes da mesa, representantes de órgãos e fundações importantes do município, gostaria de destacar os fundamentos da violação do artigo 211 do regimento interno dessa casa,
que foi reformulado em virtude da garantia da gestão participativa nos processos decisórios e tão importante como esse do orçamento de nossa cidade. Senhor presidente, o inciso primeiro, ele registra que o encaminhamento das minutas dos projetos, eles devem ser encaminhados aos conselhos municipais pela prefeitura, não constam no projeto. Há o inciso segundo, a realização pela prefeitura de no mínimo duas ocorrências, de duas audiências públicas sobre cada projeto antes de sua remessa à Câmara Municipal. As duas audiências não ocorreram, ocorreu na verdade uma, existe o registro de uma, onde não existe a documentação necessária para a legitimidade dessa audiência, quais sejam. A linha A, ela nos garante contar com regulamento publicado com antecedência nos meios de comunicação de massa e na internet, garantindo o princípio da publicidade. Na alínea B, ser realizados após um interstício mínimo de 10 dias contados da data da publicação do aviso de sua realização, o que ainda não ocorreu, a segunda audiência não ocorreu. Ser divulgados no mínimo 2 meios de comunicação de massa e na internet. Não existe divulgação da primeira na internet. E ser divulgadas na linha D, ser divulgadas por meio de faixas de cartazes afixados nas proximidades locais com grande afluxo de pessoas, tais como mercado municipal, unidades de saúde, unidades de ensino e dispositivos viários. Foi identificado que não ocorreu a publicidade em massa dessa convocação da audiência. Na linha E, propiciar a participação direta da população, que terá direito à voz sem censura prévia e, quando for o caso, a voto. Ter suas atas publicadas nos meios de comunicação de massa e na internet, o que também não existe publicação desse documento. Senhor presidente, não poderíamos realizar essa audiência em decorrência a esse vício já estabelecido pela Prefeitura Municipal de Taubaté. Ela deveria cumprir, honrar todas essas normativas que também estão embasadas em princípios constitucionais fundamentais para as garantias da gestão participativa do nosso município. Não podemos aceitar esse tipo de violações que são, na verdade, direitos invioláveis dos cidadãos taubatianos. Vereador, eu vou consultar o jurídico e já dou um retorno já para a Vossa Excelência. Muito obrigado, senhor presidente. Vereadora, só para dar uma resposta à Vossa Excelência, consultado aqui o procurador e feito uma consulta a ele, decido prosseguir com a audiência, sendo registrado aí o seu questionamento em ata. Senhor presidente, pela ordem. A senhora já questionou e eu já respondi para a Vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente. Então eu vou continuar com a sessão e a senhora questiona de outra forma, por gentileza. Eu gostaria de protocolar um ofício à Vossa Excelência e registrar o meu repúdio à continuidade dos trabalhos, uma vez que nós temos uma violação a princípios constitucionais da transparência e princípios também da publicidade. Só trazer o ofício aí que a gente protocola já. Bom, primeiro o senhor Plínio dos Santos Júnior, gerente de finanças. Lua 2016 da Câmara Municipal de Taubaté. De acordo com os valores reestimados da Prefeitura, que foi passado para a gente em agosto de 2015, e levando-se
em conta o aumento da população acima dos 300 mil habitantes, que gerou uma perda de transferência ou repasse para a Câmara de Taubaté no valor de 1%, apresentamos para o ano de 2016 o orçamento no valor total de R$ 29.490.000, como está no gráfico, baseado numa receita que a Prefeitura nos enviou de R$ 589.802.000. Ele está subdividido em pessoal, que é a primeira parte do gráfico, que está no valor de R$ 23.067.000. Em despesas correntes, que é a segunda parte, e as despesas correntes são as do funcionamento da Câmara, serviços, materiais e outras coisas mais, que está no valor de R$ 5.571.000. E, por último, as despesas com investimento, que está no valor de R$ 851.000. Em seguida, desmembraremos por meio de gráfico a proporção dessas despesas de investimentos. No gráfico LOA 2016, notamos que o percentual das despesas orçamentárias para o exercício, né, enfatizando que a parte de pessoal, 19 milhões, ela está num valor de 64,5, ou seja, está dentro dos limites constitucionais. Em seguida, nós vamos aqui apresentar esses últimos gráficos, que é a forma que foi dividida as despesas apresentadas no primeiro gráfico. Então, a primeira que está aqui é a parte de despesa com pessoal em cargos, no valor de R$ 18.522.000. O próximo gráfico seria a parte das despesas correntes, também dividido pelo total, proporcional ao total orçamentário de R$ 5.000.000. E por último, os investimentos, no valor de R$ 851.000, dividido entre material permanente e obras e instalações. É o que nós tínhamos para apresentar no nosso orçamento desse ano de 2016. Obrigado. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, vereador. Senhor presidente, eu ouvi atentamente a questão de ordem da nova vereadora Vera Saba. Solicitei-lhe que me repassasse o embasamento legal para a sua questão de ordem. Peço licença para ler o artigo 211 do Regimento Interno. Os pareceres referentes às leis orçamentárias, além dos elementos de praxe e de emendas corretivas, serão instruídas com os seguintes documentos que devem ser integrantes da mensagem do prefeito. Encaminhamento das minutas dos projetos aos conselhos municipais pela prefeitura. É preciso saber se a prefeitura fez esse encaminhamento. Realização pela prefeitura de no mínimo 2 audiências públicas sobre cada projeto antes de sua remessa à Câmara Municipal. Portanto, com base nisso, salvo o melhor juízo, me parece que realmente assiste razão a nova vereadora. Eu creio que há um risco, inclusive, para a Comissão de Finanças no prosseguimento dessa audiência. Eu acho que seria uma solução conciliadora que pudéssemos voltar a esta audiência. Sugeriria a Vossa Excelência suspendê-la, uma consulta mais cuidadosa à assessoria jurídica, à Procuradoria Jurídica da Casa, que tem a missão de responder por isso, para salvaguardar, inclusive, Vossa Excelência na presidência da comissão. Vereador, vou de novo consultar o jurídico novamente e já dou um retorno para Vossa Excelência. Então, peço a compreensão de todos. Vou suspender a sessão por 20 minutos
e logo em seguida voltamos com um parecer jurídico por escrito para que decidindo se vai ter ou se não vai. Obrigado, senhor presidente. Eu vejo que é uma medida de prudência de Vossa Excelência. Muito obrigado.